Esta área no bairro Puraquequara foi invadida em março deste ano. De acordo com o mandado de reintegração de posse, a terra é de propriedade particular. Hoje, o que os invasores não queriam aconteceu. Com um mandado nas mãos, oficiais de justiça e policiais militares retiraram todos que ocupavam a área de forma irregular. Máquinas derrubaram os barracos. Segundo líderes da invasão, comunidade Melhor Viver, 280 famílias moravam aqui. Porém, a polícia diz ter feito um levantamento e chegou a um número bem menor. Segundo um levantamento que foi feito há 2 semanas pela Polícia Militar, moram efetivamente no local cerca de 30 famílias. A partir deste ponto, quem saía da invasão não voltava mais. Essa ladeira delimitava até onde a imprensa podia chegar. Lá dentro, os invasores dizem que existem marcos que indicam que a terra é do governo do estado. Para eles, a reintegração de posse é irregular. Agora, este mês, o senhor entrou com esta reintegração de posse, sendo que as documentações são um pouco contraditórias, até porque ele não apresentou nenhuma georreferência do local, não apresentou devidamente as limitações, não identifica de fato qual é o limite de cada terreno, suas laterais, fundo, ou quem é o seu vizinho, coisa parecida. A reintegração terminou no início da tarde de hoje e transcorreu de forma pacífica.